E aí galera, obrigado aí por vocês estarem no nosso canal. Hoje eu vou mostrar uma novidade. O que a gente tá fazendo aqui na loja? Tá trazendo novidades que vão te ajudar a solucionar um problema aí, que não é um problema, mas é uma solução pra você no dia a dia, tá? Hoje a gente veio aqui, ó, com esse produtinho aqui, ó. O que que ele é? Ele é um produto 5 em 1, tá? Então, como assim 5 em 1? Ele é um produto que ele carrega seu celular, ele lê USB, né, o pendrive, ele lê o cartão de memória, você consegue atender pelo celular. Ah, ele é Bluetooth. Então o que significa isso? Que você consegue escutar as músicas do seu celular, tanto do Spotify, quanto do YouTube, etc, aí, dos programas, tudo por ele. Como? Vou explicar agora. Segura aí no vídeo. Eu sou Cláudio, você tá na Fábrica do Som. Vou mostrar aqui detalhadamente pra vocês, ó. Esse daqui é o produtinho. Olha que legal. Ele é pequenininho, tá vendo? Como que ele funciona? Ele tem duas entradas USB, ó. Uma e duas. Uma é de 3.1 e a outra é de 1 ampere. Por que tem essas duas? Porque hoje em dia, né, os smartphones são... Você precisa de pouco mais de amperagem para carregar. Então no maior ampere você carrega seu smartphone. No menor ampere você coloca o pendrive. Então eu já vou meio que preparando ele aqui, tá? Como é que ele funciona? Você vai precisar entrar no teu carro, tá? Você coloca ele na tomada do acendedor, ó. Você precisa de um acendedor. Se não tiver no carro, tem que instalar. Mas hoje em dia a maioria dos carros tem, né? O acendedorzinho. Então o que você faz? Você põe e pluga ele. Pronto. Tá plugadinho, ó. Tá vendo? Ele tá fazendo a leitura. O que que ele apareceu? Ele apareceu esse 105.3. O que que é esse 105.3? Como que ele funciona? Ele funciona via RF. RF é uma frequência, tá? Igual você tem a 89.1, igual que tá aqui no rádio, ou em outros rádios, cada frequência, né, tem a Transamérica, várias outras aí. Então você escolhe uma frequência aqui no produto e você vai achar essa frequência aqui. Tá? Vou mostrar passo a passo para vocês como é que funciona. Então vamos lá, a gente está no nosso rádio aqui. Tá? Para que serve esse produto? Ele serve para as pessoas que têm um aparelho original, que não quer tirar nada de originalidade do carro, né? Ele quer continuar com o dele, ou vai passar o carro para frente, ou ele gosta do som mesmo do carro dele, não quer colocar multimídia nem nada, só que ele quer ter hoje em dia as conectividades de hoje em dia, né? Que é o pendrive, o cartão de memória, a interação do celular com o seu som do carro, tá? Então eu simulei aqui, peguei um aparelho original de um carro, no caso daqui até um Audi, tá? Que eu tenho aqui na loja, e a gente vai simular através dele aqui na nossa bancada. Então vamos lá, 105.3. Ó, esse rádio aqui, ó, deixa eu aumentar o volume, lá no zero, ele tá tocando a rádio normal, ó. Vendo, ó. Baixar. Então vamos lá, vou na 105.3, ó. 105.3. Tá? Vou colocar meu pendrive. Vamos lá. Coloquei meu pendrive no... Ó, ele já fala, ó. Já identificou o display. Já tá tocando a música. Vou baixar mais um pouquinho. Ó, tá tocando a música lá no fundo. Tá? Ah, Cláudio, minha cidade, essa rádio aqui tá dando interferência, não tá legal. Esse produto aqui, ó, através dele, você aperta esse botão e segura, ó. Aperta e segura. Você vai poder escolher qual a frequência que você quer, tá? Então, por exemplo, escolhi a 103.7. Aperta e segura outra vez, ele estabiliza. Eu vou aqui, ó. 103.7, ó. Olha que legal. Tá tocando a mesma música. Tá? Então, tem uma série de frequências que você pode, na sua região, aí, tá trocando pra melhorar o áudio. Caso esteja com algum ruidinho, alguma coisa. Mas, ó, o som é muito gostoso, ó. Aumentar, ó.
Não tem ruído não. Tá? Bom, vamos lá. O que é legal? Pendrive, cabe em 32 GB. Tem o cartão de memória também que cabe nele, ó. Olha o cartãozinho. Onde que ele vai? Aqui no canto, ó. Deixa eu pôr aqui. Do outro lado. Você tem que ajudar com a unha, tá, pessoal? Pronto. Coloquei. Então você tem volume do rádio. E você também tem o volume do produto. Ó. Menos 20. E vai até 30. Tá? Vou deixar no 22 e mexendo. 28, 22 e mexendo no som do carro. Aí vai depender muito do seu tipo de som de carro, tá? Bom, já colocamos o pendrive, já colocamos o cartão de memória, né? Como que eu mudo as faixas, ó, aqui no botão do lado, ó? Tá, então aperto uma vez. Quer dizer, uma vez rápido, ele vai para a próxima faixa. Se eu aperto seguro, ele vai identificar a voltagem do seu carro. Essa voltagem, ele funciona tanto em 12 volts quanto 24 volts. Então eu sei que tem caminhão, que quiser usar esse produto aqui também funciona nele, tá? Mudou de faixa. Bom, o outro SIC, que é aquele que tá aqui do ladinho, ó. Esse outro SIC aqui, ele vai também ele põe pra frente e pra trás, né? E você aperta e segura ele, ó, ele muda. Ele vai pra Bluetooth, mode, ele vai pro seu cartão de memória e ele vai pro seu pendrive. Tá? Então por aí, através disso, você escolhe qual que você quer. Vou mostrar agora como que faz o pareamento do Bluetooth, tá? Tá aqui com o celularzinho, deixa eu ligar ele. Você vai, deixa eu voltar aqui. Então, tá aqui, ó, celular, então, ajustes. Bluetooth. Aí você vai lá ver, ó, HY82. HY82 é esse produtinho aqui, tá? Então você clica nele, ele já pareia, ó, já aparece aqui Bluetooth. E falou Bluetooth Connection Sucesso. Aí você vai lá nas suas músicas, no caso aqui eu já até separei o Bluetooth, ó. Bluetooth não, o YouTube. Começou a soltar. Aí, ó. Já tô tocando a música que tá aqui nele, que dele vai pro aparelho de som. Vou aumentar um pouco o som. Bem legal o som, bem gostoso. Viu que legal? A hora que eu pauso aqui, ele já... ele já para, né, o som que você tá, é, ah, quero voltar pro pendrive. Vou lá no botão outra vez. You just player. Já aparece o USB, ó. Tá, galera? Por acaso, se alguém te ligar no meio aí do caminho e tal, como é que funciona pra atender? Você aperta esse botão verde aqui, ó. Então, galera, se alguém for te ligar, então, ó, na hora que te ligar, você aperta esse botão do meio, ele vai atender, tá? Você pode notar aqui no cantinho, ó, que ele tem um buraquinho, é por aí que é o microfone onde você vai poder falar com as pessoas. Então você não vai levar multa, você vai ficar com as mãos livres, né, para poder atender a pessoa e conversar com ela. É um produtinho completo para você que não quer mexer na originalidade do carro. Galera, esse daqui é um produtinho completo para você não mexer na originalidade do seu carro. Se curtiu, gostou das funções dele, vai estar aqui embaixo nas descrições, o endereço, caso você queira comprar com a gente. É super legal comprar com a gente, porque a gente testa o produto, a gente faz vários testes, a gente pede opinião dos nossos parceiros,
e ver que é um produto legal, senão a gente não trazia para você. Fora isso, a garantia, explicação, tudo com a gente e o preço também. A gente tenta o melhor preço para você, para você ter um produto de qualidade no seu carro e um produto útil para você no dia a dia, tá? Gostou também do vídeo? Dá um like aí, estoura aí no joinha pra gente aí e se inscreva, que a gente tem vídeo não só de produtos, mas do dia a dia da nossa loja, tá? Eu sou o Cláudio, você tá na Fábrica do Som! E aí, galera, gostou dos nossos vídeos? Se gostou, clique aí, se inscreva no nosso canal, curta, divulgue pra galera. A gente também tem nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram. Procura lá, curte a gente e continue assistindo nossos vídeos através dos nossos links aqui na tela, tá? Um grande abraço e até o próximo vídeo!